Olá, meus amigos, Roberto Lira, Notícia TV, nas redes sociais. Forte abraço. Olha, gente, que maravilha, estamos de volta ao Açu de Araras, o quarto maior do estado do Ceará, aqui na cidade de Varjota, interior norte do estado do Ceará. Nesta data de 22 do mês de agosto de 2024. Olha só que maravilha, o mar d'água. E aí, foi uma sangria belíssima. Belíssima sangria nesse ano de 2024. Olha só que maravilha. Pessoal aproveitando para fazer caminhadas. Enquanto isso, eu falo para vocês, com essas belíssimas imagens, que temos o apoio cultural do restaurante Pousada Santana Grio, o melhor self-service para o almoço e o jantar. O WhatsApp é o 997107104. Mercadinho Barateiro, verdadeiro barato é aqui. Atenção, neste final de semana tem mais um grande número de produtos que vão estar com preço promocional, desconto especial sem igual no Mercadinho Barateiro, por trás da Igreja Matriz, no centro de Varjota. O empreendimento do nosso amigo Fabinho Bertoldo, que agradece a todos pela preferência. Ótica Veneza, com exame de vista gratuito. O dia da semana você sabe através do WhatsApp 997800661, o zap da Ótica Veneza. E olha, gente, online telecom, se você não tem internet em sua casa ou em seu trabalho, ou a sua internet não está legal, você entra em contato com a online através do telefone gratuito e o WhatsApp 0800-088-1111. Online telecom, o mundo a um clique de distância. Lojas Hiper, Eletro e Lá, em Varjota, Guaraciaba e Croatá. Ao mobiliar sua casa, conte com a gente. Marcelo Viagens, viaja um automóvel de passeio confortável para qualquer cidade do Ceará ou do Nordeste com ele. O WhatsApp dele é o 999-356414. E você pode acionar nossa reportagem, nosso WhatsApp 993-799537, prefixo 88.